Agora eu vou dar um exemplo nesse checklist, como que funciona se você, em vez de estar fazendo um personagem, estiver fazendo um cliente para presente, para casamento, para qualquer ocasião. É o mesmo procedimento, tem algumas diferenças, principalmente em relação a material, em como proceder para conseguir essas informações, mas é tranquilo também. Então, seguindo aqui, você pode usar também o mesmo checklist e colocar aqui as informações para você ter organizadinho aí uma pasta para cada cliente, isso é bem importante. Então, aqui no caso, vou mostrar para você todo o procedimento de um trabalho real que eu fiz, uma encomenda, que no caso era uma pessoa um pouco pública, então eu consegui encontrar as imagens pela internet e também era uma surpresa, não podia pedir para o próprio cliente, mas eu vou explicar como fazer nessas situações. Então, Nossa. aqui foi o nome do cliente, né? Quem é o personagem? Então eu coloco aqui, posso colocar aqui o nome do cliente. E a expressão era ele sorrindo. Nesse caso foi presente de uma pessoa para o Conrado Adolfo, no caso, que é o cliente que eu tô, é o personagem que eu tô criando. Então ele não sabia. Então eu não poderia pedir para ele tirar as fotos para as métricas, porque como era surpresa, não tinha como saber. Então o que facilitou é que ele era uma pessoa pública, então eu consegui buscar essas fotos na internet. Mas não se preocupa, porque eu vou falar como que você pode fazer caso seja uma pessoa, seja surpresa e você não consiga pegar as informações do cliente. Então, aqui, número um, quem é o personagem, qual a expressão, e agora a gente vai começar a separar as fotos também. Então, no caso aqui do Conrado Adolfo, eu separei a pasta dele pelo Pinterest. Né, eu achei algumas imagens aqui no Pinterest dele, então acabou ficando por aqui mesmo. E é a mesma coisa, tá? O mesmo checklist eu sigo, busco fotos de frente, busco fotos de perfil e 3 quartos. Você vai ver que aqui estão todas as informações que eu preciso dele. E qual que é a pegadinha aí quando você trabalha com cliente, né? Então, quando é surpresa, aí não tem jeito, você tem que trabalhar em conjunto com quem está solicitando, quem vai pagar pelo trabalho. Então, por exemplo, se você tem uma mãe que quer fazer surpresa para uma filha ou vice-versa, você vai ter que trabalhar, conversar muito bem com a pessoa que está pagando, que está encomendando com você, para ela te fornecer essas informações, né? E aí você também vai fazer uma busca aí. Um pouquinho mais detalhada para ajudar essas informações, porque assim você vai ter mais material e aí é vantagem para você. Para facilitar o seu trabalho, né, você pode criar um tipo de manual para o seu cliente. E eu vou dar um exemplo bem legal aqui de um site. Uma vez buscando pela internet, eu achei alguns sites. Faz esse tipo de retratação e é bem legal. Logo assim de cara, eles já colocam aqui as instruções, né, de como fazer. Então você pode fazer a mesma coisa no seu site ou criar um manual para o seu cliente para ele te ajudar realmente com as informações. Então, essa referência aqui é bem legal e ela fala exatamente o que que é o certo e o que que é o errado das imagens para enviar, né? Então tem aqui a imagem de frente, a imagem de 3 quartos e a imagem de perfil. É muito legal, é super detalhado, porque ela explica tudo que é negativo. Então, se a cabeça está inclinada para frente, se ela está muito jogada para trás, se está meio torto, ele deixa bem claro como que precisa ser esse material para trazer os melhores resultados. E eu aconselho muito você fazer isso com os seus clientes. Eu fazia isso com os meus e melhorou muito o resultado dos meus trabalhos. E eles começaram a entender a importância desse material no resultado final. Então, diminui muito o índice de reclamação dos clientes. Isso é muito legal. Eu vou colocar o link desse site no nosso PDF, no nosso arquivo aí de links, para você dar uma olhada e criar o seu próprio manual. Isso é bem importante. Não copie essas fotos, crie o seu próprio manual para o seu cliente. Se você quiser tirar você mesmo as fotos ou chamar amigos, modelos, aí fica a seu critério.
E é bem legal, ela faz um relatório bem completo, que ela dá exemplos de expressões, né, como que a iluminação das fotos tem que ser. E isso é importante, gente. Às vezes os clientes, eles não prestam atenção nisso, eles mandam qualquer material e aí a gente tem que se virar para trabalhar, e não é assim, né? Você tem que conversar bem com o seu cliente, ter um processo ali de conhecimento. Como é um trabalho super detalhado, você precisa ter essa preparação para você poder entregar o melhor resultado para o seu cliente. Então, é uma parceria, na verdade. Bacana. Então, essas fotos, né? Esse manual você pode criar para o seu cliente, vai te ajudar aqui para pasta de referências métricas. O seu cliente vai te passar, ou a pessoa que está encomendando o trabalho vai dar um jeito de tirar essas fotos aí da pessoa que ela quer presentear. E aí a gente passa aqui para pasta com ângulos variados, que aí você pode fazer esse trabalho, ou você também pode pedir para o seu cliente, que é basicamente pedir fotos variadas do casal ou do aniversariante. Um pouco recentes, pede aí no máximo 2 anos do intervalo aí, não pega foto muito antiga, não. E se por acaso essas fotos que você receber não forem suficientes, aí você pode aprofundar a pesquisa, e aí você pode partir também parte 4 aqui, que é pesquisar um pouco a fundo esse personagem. Né? Eu uso geralmente, quando é cliente, eu uso, com a permissão deles, claro, o Instagram e o Facebook. E aí, fazendo uma simulação aqui, só para vocês verem aqui no meu Facebook pessoal, é entrar mesmo, né? Se a pessoa é sua amiga, você vai ter acesso a essas imagens. É claro que você não pode divulgar, principalmente sem autorização dela, mas pedir a permissão do seu cliente no momento que você está fechando o trabalho, se você pode ter acesso ao álbum dele do Facebook, deixando claro que você não vai divulgar essas fotos. E aí você entra, busca as fotos que são interessantes para você e monta a sua pasta. Outra etapa importante é da pesquisa do personagem, né? Quando eu falo com clientes, é fazer uma pequena entrevista, uma conversa. Geralmente, se for possível, uma conversa ou por telefone ou ao vivo mesmo, para você conhecer um pouco mais da história desses seus clientes. É importante você saber que um trabalho exclusivo, ele não é qualquer trabalho. Então, ele tem sim um processo de fechamento, um processo ali de conversação, de negociação, bem elaborado. Então, toda essa parte você tem que mostrar isso para o seu cliente, porque ele vai acabar enxergando mais valor em todo o trabalho que você está fazendo e ver como é sério, como é um trabalho bem elaborado mesmo, que vai favorecer no final o seu próprio cliente. Então, tem que deixar isso bem claro para ele. Então, se você quiser até fazer um questionário, com algumas perguntas para ele, montar um questionário com perguntas, aqui eu deixo alguns exemplos, né? Conte a sua história, se for o casal, como vocês se conheceram. Fala um pouquinho um da personalidade do outro, se é extrovertido, se é tímido. O que que você mais gosta em você, né, em relação a rosto e corpo? Aqui a gente está falando só de rosto, mas geralmente você vai fazer o corpo todo da pessoa. Então, às vezes ela tem coisas que ela gosta mais, que ela gosta menos. É legal você conhecer para você poder retratar uma coisa que ela vai gostar depois. Então, uma pergunta que eu sempre fazia é se tem alguma parte do rosto, alguma coisa que incomoda e ela não quer que seja retratada com muito realismo. Então, tem que perguntar essas coisas, tem que entender o que que o seu cliente quer para não acontecer no fim das expectativas não darem certo e ele se frustrar com o trabalho. E aí, às vezes, faço uma pergunta: como que você se descreve? Como que você se vê? Né? Para você ter uma ideia da visão da pessoa dela mesma. Porque quando a gente trabalha com representação, é muito particular a visão de cada um. Então, eu tenho uma visão do meu cliente e ele tem uma visão dele mesmo. Então, é preciso alinhar essas visões para que o resultado fique bacana para os dois lados, né? Extrapole as expectativas aí. Então, você viu que é basicamente a mesma coisa. Então, você vê que é basicamente a mesma coisa quando a gente lida com personagens e com clientes. Tem aí algumas particularidades,
Mas é possível fazer as duas coisas com muita qualidade. E aí eu vou passar agora para o próximo vídeo, que é falando um pouquinho mais aqui do Pinterest. A gente vai criar uma pasta de várias referências, uma biblioteca aqui, e eu mostro para você no próximo vídeo.